Eu vi alguém lá atrás falando assim também. Ah, mas é você, essa educação de vocês aí é a minoria. Então, isso é uma coisa importante da gente não ficar olhando para, dando muita bola para o mundo que não está como a gente quer, porque senão eles só Alinhado, não né? têm nenhum benefício. De novo, sabe aquela ideia do. Vou fazer a provocação aqui para todo mundo. Eu falei que a Ânima, eu tinha um propósito de transformar o Brasil para educação, agora o nosso propósito é fazer com que todo brasileiro queira transformar o Brasil para educação. Vamos fazer com que Perfeito. todo brasileiro tenha o desejo de viver numa sociedade íntegra. É mais do que fazer a sua parte, é contagiar o outro, contagiar o outro para que ele tenha esse desejo de viver numa sociedade íntegra. Eu acredito, e porque eu acredito que tudo começa em cada um. Então, eu vou fazer o meu. Eu vou fazer o meu. Se cada um pegar para fazer o seu, sem ficar olhando para quem não está fazendo. Alguém comentou aqui: amo tudo que foi proposto em relação à educação. Desejaria ver isso. Mas, infelizmente, isso não acontece na maioria das escolas. Infelizmente, não temos o poder dessa mudança. Opa! É novamente olhar. Existe poder, Criança. sim. O poder de você, o teu poder é de mudar a tua realidade. Quando fala tua, é tu, tua mulher e tua filha. Ah, mas os outros, ok, esquece os outros, faz só o teu, irmão. Faz só o teu, faz só o teu. Depois tu me conta. E pois não é possível, nós temos aqui o Daniel Castanho, dos maiores grupos de educação do país, transformando a educação. É possível sim, é só querer acreditar, né? Então. Talvez tem realidades. Ah, mas aqui é a escola pública, eu não consigo mexer na escola pública. Faz o teu. Muda a tua realidade, da forma como educa teu filho. Aí vai ver um com o outro colega. Daqui a pouco, se a sala inteira, todos os pais começam a mudar, já transforma a sala e aí vai. Faz o teu. Raimundo, ó, eu falei aqui e eu não poderia ter sido convidado para escrever o prefácio de um livro que chama Era da Integridade e não ser íntegro, pelo menos no que eu tento fazer da minha vida, né? E de propósito. Eu vou fazer um convite aqui, de maneira resgatando o que eu falei aqui. Nosso propósito hoje não é transformar o Brasil pela educação, é fazer com que todo brasileiro tem o propósito de transformar o Brasil para a educação. Pedi para você me mandar uma mensagem depois pelo Instagram e eu vou bater um papo com você, com o intuito de querer mostrar para você alguns caminhos que eu acredito. Porque se eu não acreditar nisso, puta, eu vou ser um cara frustrado. Eu tenho isso aí como propósito de vida. O que faz eu acordar todos os dias e deixar meus filhos em casa? E ir trabalhar, e medicar, e não sei o quê, e que nem um doido e tal. Cara, é acreditar nisso. É acreditar nisso. Eu te juro que se você me convencer do contrário, eu paro de fazer o que eu estou fazendo. Vou fazer outra coisa. Né? Então, Poderoso. eu estou falando isso de maneira bem. De maneira nenhuma, por favor, não entenda, nada arrogante. É simplesmente compartilhar o porquê que eu acredito nisso. Por que eu acredito nisso? E aí eu espero que a gente esteja junto depois, acreditando nisso, juntos. É isso. E olha que legal, quero pegar esse gancho, Castanha, para dizer também para o Raimundo, para todo mundo que está nos ouvindo, que você citou, né, que não seria legítimo escrever o prefácio desse livro, mas é legal de todo mundo saber que a gente nem se conhecia pessoalmente, até pouquíssimo tempo atrás, né? Você leu o livro, topou fazer o prefácio antes da gente se conhecer pessoalmente. Então eu vejo que, assim, os sonhos, as verdades, elas acontecem como elas têm que se acontecer. Então eu sou aqui testemunho vivo de que, se um cara como o Daniel comprou essa ideia, aceitou escrever o prefácio e passou a propagar isso, nós estamos aqui os três juntos, né? Ó, eu tenho esse comentário aqui, ó, que trio maravilhoso. Eu estou me sentindo muito bem com esse trio aqui. É porque alguém acredita e o sonho se realiza, né?